Fala aí, meu clube, beleza? Pura Gaspar aqui na área, trazendo pra vocês mais um vídeo. No vídeo de hoje, eu vou falar sobre as tretas que rolou ontem nos dois servidores BR, também antes dos dois. É nóis. Mas antes disso, galera, se inscreve aí no canal, me ajuda a bater os 8K. Tô fazendo um sorteio super bolado de um MS level 123 no servidor de guarda. Tem o link na descrição. Ah, lembrando, tô com um cupom de desconto super bacana no Rei dos Coins. O melhor preço em produtos de Tibia Coins é no Rei dos Coins. Você paga 29 conto, no site é 34, você vai pagar muito mais barato do que no site. Se usando o meu cupom, que é o cupom GASPARLIVE, tem na descrição o link do Rei dos Coins. Compra pelo meu link e usa o meu cupom que você vai pagar 28 conto em cada 250 Tibia Coins. Então é nóis, bora pro vídeo. Fui. No vídeo de hoje, galera, vamos falar sobre as tretas que estão rolando nos dois dias de servidor BR. Pelo menos comigo, né? Não sei qual é o resto da galera. Então, é o seguinte, galera, pra começar. Começamos em Ferobra, certo? Criamos o char lá em Ferobra, com o intuito de só jogar pra zoeira mesmo. Não dedicar o servidor. Pra quem não sabe, eu fiz um vídeo antes de lançar o servidor, falando sobre os servidores BR. Eu expliquei que eu ia jogar no servidor, mas eu não ia me dedicar porque não tinha o porquê eu começar um outro servidor, porque eu já jogo num servidor que é full dominado, já tem um char level 450, é Elder Druid e tal. Mas eu queria jogar no servidor novo pra começar aquele negócio de 2007, quando eu comecei a jogar. Você começar do zero ali, tá ligado? Só com caçando todo mundo com level 10 e tal. Isso. Não queria nem investir Tibia Coins e tal, mas foi outra alguma coisa que eu não fiz. Eu acabei gastando alguns Tibia Coins. Mas não vem ao caso. Só que queria deixar claro que nunca foi meu intuito jogar sério em nenhum dos novos servidores, certo? Porque eu já tenho o meu servidor que eu tenho que levar a sério. Porém, o que aconteceu? Fomos jogar em Ferobra, beleza? Servidor que a guild malandramente, a guild do Duque, prometeu dominar. Caçamos lá, tranquilo, peguei level 23. Aí o Ninja apareceu. O Ninja é um cara que faz live também, ele faz live na Twitch, é o Ninja o nome dele. Eu acho que tem um canal no YouTube também, se eu não me engano. E ele foi caçar com a gente, só que ele já tava Red Skull. Certo? E ele tava prometendo que ia colocar o terror na guild do Duke, beleza? Fomos, caçamos. Tava caçando lá, eu, o Ninja e mais um cara. Pô, tava upando legal, fazendo quase 50k de XP por hora, pá. Pegamos level 24, 23, 24, agora não lembro qual level que eu tô lá em Ferobra. Aí veio um cara, level 39, e matou o Ninja. Aí beleza, tinha acabado os meus supply. E o do outro cara que tava comigo, não sei se tinha acabado. Eu falei, pô, velho, vou meter o pé correndo, porque eu tô sem supply, tô sem pote, tô sem nada, tô com 100 de mana. E a gente tava no menos 3 da cave de gargoyle e santuário. Aí beleza, ah, bora meter o pé então. Subimos correndo, fomos correndo dos bichos, pô, passando um aperto do caralho. Aí de repente, no meio do caminho, a gente encontra com 4 ou 5 players, não lembro agora. Eu vou passar o vídeo pra vocês depois que eu explicar, vou mostrar o vídeo pra vocês. Os caras me matando e depois a gente matando eles. Aí os caras foi e me matou. Só que eles não mataram o outro cara, tá ligado? Que tava comigo. Eles só me mataram. Eles foram. Tipo assim, não era o problema de estar tá caçando com o ninja. O problema era que eu tava fazendo live e eles acham que eu tava me achando, tá ligado? Só porque eu tava fazendo live. Sendo que qualquer um pode fazer live. É só ter uma conta no YouTube e acesso à internet. Mas tudo bem. Beleza. Tava lá. Os caras foi e me matou. Só que eu perdi a BP por burrice, porque na hora que eles me mataram, eu tava level 20. Se eu tivesse deixado a BP no corpo, eu não iria perder a BP. Só que eu nem me liguei nisso, porque eu não sou acostumado a jogar com level baixo, ainda mais nego me pecalizando, tá ligado? Aí beleza, morri e falei, ah, vou voltar lá. Já que eu não vou perder nem experiência e nem nada até level 20, então vou voltar lá. Voltei, comprei algumas potes e fomos lá. Fiquei lá rodando, os caras voltou a me atacar. Eu falei, ah, vou voltar aqui. O meu intuito de voltar era para eles me matar e acabar os frag. E aí eu ia poder ficar de boa, porque os caras não iam poder me matar mais, certo? Só que os caras lá tava me atacando, tentando matar o ninja quase matando os caras, sozinho de mage contra uns 7, 8 caras. Não lembro. Depois, na hora que vocês virem, vocês vão ver quantas pessoas eram. Aí o que aconteceu? Eu falei, ah, quer saber? Eu vou lurar em cima desses caras, foda-se. Peguei e saí lurando. Lurei, consegui trapar três em uma lurada. Matei os três. Cotocos, né?
Subi a escadinha, fui embora. Vi um deles perdido, tá ligado? No meio do caminho. Falei, vou trapar aqui a entrada e esse aí vai ficar perdido aí até morrer. Trapei a entrada, ele se trapou sozinho e morreu. E o ninja já tinha... Nesse tempo o ninja já tinha matado um, lurando e atacando. Então a gente matou 5 pessoas, tá ligado? E os caras me mataram naquela hora que eu tava sem pote. Vocês vão ver claramente isso no vídeo. Beleza? Eu vou passar o vídeo aqui, mostrar pra vocês a treta de Ferobra. Depois eu explico a treta de ser Debra, beleza? Então vai pro vídeo aí. Nós aí, ó, com 18 conto e 24. Gaspar, é o único lindo cupom. Gaspar Live. Aí, o novo cupom, hein, galera. Gaspar Live. Apenas para a galera que tá assistindo a sua live. Eu não consegui ler o resto. Válido até dia 30 do 11, mano. Mano, vai ter que ir correndo, velho. Bota full def aí e vem correndo, velho. Vem correndo, mano. Nossa, vai dar merda. Vai dar merda, velho. Vai dar merda, mano. Vai dar merda. Vai dar merda, mano. Vai dar merda, mano. Se não der merda pra mim, vai dar merda pro cara lá, velho. Tem certeza, mano. Ele tem pote, eu não tenho não. Caralho, 7 negros aqui. Ah, se esses caras me atacarem, eu vou perder tudo, velho. Corre, corre. Ih, os caras veio pra me pecalizar, mano. Puta que pariu. Esse cara é cuzão, velho. Que escara cuzão, mano! Esse cara é muito lento, mano. Band level 20 achando que... Eu vou matar muito esses caras, mano. Eu vou criar birra com esses caras, mano. Vou lurar essa porra toda aqui, velho. Se eu bater no PK, eu perco a proteção, mano. Eu não vou perder a proteção, não. Mas que eu vou lurar full essa porra aqui, eu vou lurar, mano. Que corre daí, mano. O negócio é treta, velho. Você vai ver. Vou comprar Tibia Coins e encher o cu de Tibia Coins nessa porra aqui. Vou ter que upar em off, galera. Vou ter que upar outro char em off. Só pra me matar esses caras tudo, mano. Ai, ai, ai. Ah, não, velho. Aí, fodeu. Tomara que os caras não venham pra cá. Tem que abrir, tem outro cliente aqui. Ah, é abrir PX, velho. Não, sai, vai matar já. Vou ter que colocar o proc só pra fazer essas luradas aqui nesses noobs, mano. Preciso tomar aqui, que... O bicho anda devagar, mano. O bicho anda mais rápido que eu. Cara, é muito ruim, velho. Ah, eu travei. Nossa, eu tô travando, velho. Olha lá, trouxa. Trouxa, vai morrer pra largar de ser trouxa. Aqui, Gaspar, porra!
uma skill, caralho! 3 skills! Chupa! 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 Caralho! Aqui é Gaspar, neguinho! Aqui é Gaspar, neguinho! Tá tirando! Tá tirando! Espera! 3x! Sozinho! Sozinho! Chama! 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 Chama que é nós! Chama que é nós! Chama que é nós! Vem mais, velho! Vem mais, velho! Ai, mano, que sem graça, velho! Acabou! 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 Acabou, mano! Cadê? Eu quero mais! Ai, caralho, acabou. Vou matar essa foxinha aqui, mano. Olha, morreu mais um aqui, velho. Olha lá, vai vir mais um ali. Vai morrer mais um, mano. Vai morrer mais um, velho, pra largar de ser trouxa. Quem que foi esse aqui? Esse aqui foi o ninja que matou, velho. Morreu mais um aqui, ó. Morreu mais um aqui, galera. Sai, ninja, sai, ninja. Então, galera, acho que deu pra vocês verem mais ou menos como foi, foi até engraçado. É, só que aí depois de que aconteceu essa treta, a gente passou umas 3, 4 horas, os caras viram que com level 20 eles não iam conseguir fazer muita coisa ali, né? Ia ficar matando, não ia adiantar nada. Aí eles deixaram pra lá. Eu falei, ah, eu acho que tá de boa. Eu voltei, cacei com um cara, um dos caras que tinha me matado, eu tava caçando junto com ele. Pra mim, de boa, tá ligado? Foda-se, mano. Aconteceu treta ali, eu não tinha feito nada com os caras até então. Só que os caras quiseram aparecer e foram lá e me mataram. Aí um dos caras me chamou e falou, pô, velho, vamos caçar junto. Eu falei, ah, de boa, bora caçar junto. Aí ficamos caçando e tal. Aí depois o cara saiu, eu saí também. Aí eu fui fazer a quest de Alahá, fiz a quest de Alahá todinha. E saiu umas 3, 4 horas depois, eu tava na live ainda. Aí eu fui, juntei um time, juntei mais 3 pessoas. Aí já tava level 22, eu acho, 23. Aí eu fui caçar em Ciclope, de Mistrock. A gente tava lá caçando e tal, pá. Aí chegou um level 39, 40, 40, não, 43. Acho que era 43 mesmo, agora eu não tô lembrado. Vocês vão ter que olhar lá no meu char. Gastion, Ferobra e ver qual que é o level do cara. Aí o cara foi e veio matar a gente, tá ligado? Tava em 4 pessoas, tudo level 20, 2 mage. Aí na hora que ele veio, não, tipo assim, ele veio pra matar a gente não, ele veio pra me matar, certo? Ele chegou, abriu o PK em cima de mim. Summonou Fire Elemental, tal. Beleza, um salve aí, Brunix. É, veio isso, mano, o Fire Elemental começou a me atacar. Eu comecei a colar no Fire Elemental, só que Knight com skill podre não, nem mata Fire Elemental, tá ligado? Aí os caras que estavam comigo falaram, pô, foda-se, né, velho? A gente tá junto com o cara, começaram a atacar o cara também. Só que, pô, Shore Viz de 15, num level 40 e poucos, nem vira, né? Eu nem irritava o cara. Aí beleza, aí deu uma travada e tinha alguns ciclopes. Aí deu uma travada, nessa travada morreu os 2 mage. Nossa, tá ligado? Aquele ciclope que tem um marretão, matou os 2. Aí voltou, ficou eu e o paladino level 20 também. Aí a gente ficou subindo, descendo escadinha e tal. Aí eu consegui dar uma corrida pra sair. Só que o paladino tinha ficado lá dentro. Aí eu meio que voltei pra pegar o cara. Só que o cara tava com muito bicho, mano. Tava com muito bicho. Eu falei, pô, eu vou passar por esses bichos. Aí eu passei, os bichos virou pra mim e o paladino foi embora. Só que o paladino tava PZ locked. Eu tinha esquecido disso, porque ele tinha atacado o cara. Aí eu fiquei rodando lá com o cara, rodando e acabou minhas potes, minhas health potes. Eu morri. Beleza. Aí depois disso, os caras falaram, pô, velho, continua aí. Esse cara matou por matar, não sei o que. Eu falei, de boa. Aí, pô, falei, ah, acho que eu vou colocar uma Blaze aqui, porque level, até level 25 a Blaze é baratinha. Aí eu fui, comecei, eu tava com a grana, fui colocar a Blaze, pá, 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 pá. Aí os caras começaram a vir atrás de mim, só com level 40 mais, tá ligado? Aí eu não conseguia sair do PC. Eu falei, ah, foda-se, mano. Eu conheço os caras, aí já vão
mudando agora um pouquinho lá pra Cerdebra, tá ligado? Então, aí eu falei, pô, foda-se, velho. Eu tinha mandado mensagem pros caras lá de Cerdebra, falei, pô, me arruma guild aí. O cara, não, de boa, vem jogar. Aí eu fui, criei Char em Cerdebra, tô lá upando, continuei com a live, continuei upando na live. Ontem eu acho que foi 15 horas de live, galera, no dia de ontem. Aí beleza, continuei upando, aí eu comecei a upar, tirei de Hulk rapidaço. Eu comecei rushando, foi difícil pra caralho achar lugar lá aqui em Cerdebra. Aí fui rushando, aí peguei level 14, veio um cara que é Hunted no meu servidor, no servidor de Terra, tá ligado? Ele é Hunted lá. Aí ele veio e me matou. Ele tava com level 30 e poucos. E eu tava com level 14. Aí ele summonou dois Orc Berserk e me matou. Aí eu voltei pra cave. Juntei com um amigo meu. Tava caçando lá nos Minotauros. Ele voltou, ele mais um. Me matou e matou o cara também. Aí isso já era 2 horas da manhã. Aí eu falei, ah, eu vou deslogar. Porque já tô cansado pra caralho. 15 horas de live. E amanhã eu volto. Beleza, então vai ser o que vai acontecer. Daqui a pouquinho, tipo assim, já deve estar rolando até a live, porque esse vídeo vai ser postado um tempo depois. Tipo assim, algumas horas depois da live do dia. Aí, pô, tava lá de boa, pá. Eu falei, aí hoje eu acordei, comecei a upar um mage, que vai ser o mage que eu vou upar fora da live. Eu peguei level 25. Comecei a upar no serve save, até meio-dia mais ou menos, peguei level 25, caçando em dupla. Certo? Então, o que vai acontecer? Eu vou upar um char fora da live e vou tentar fazer algumas coisas na live aqui, zoeira, tá ligado? Com vocês. O char da live vai ser zoado porque os caras vão ficar vindo atrás de mim o tempo todo. Seja os caras que é Hunter de inteira, que vai querer ficar aparecendo na live, ou seja os outros caras aí que vão querer me pecalizar. Isso vai ser fato. Então, não adianta eu querer ficar bolado, alguma coisa do tipo. Porque isso eu sei que vai acontecer. Ainda mais que servidor novo, os caras vão tudo querer aparecer. São tudo Hunted na maioria dos servidores, esses caras que estão fazendo essas coisas. Certo? Então é isso aí. Eu vou continuar upando, vou upar um Major por fora pra pegar level rápido. E o que vai acontecer aqui em Cerdebra é o que acontece em todo servidor que esses moleques jogam. Eles vão ficar Hunted do mesmo jeito. Hoje ou daqui 5 meses, quando o servidor começar a estabilizar e ter uma guild dominante. Certo? Então, galera, eu acho que deixei claro aí. Se tiver alguma dúvida, deixa aí no comentário que eu tento te responder. E muita gente foi banida ontem por causa de comentários, o próprio bot baniu, eu também bani algumas pessoas. E a partir de hoje, depois do que aconteceu ontem, a partir de hoje eu vou tratar assim. Galera que vim ofender, se tiver ideia contrária, beleza, eu respeito a ideia contrária. Se tiver uma crítica construtiva, beleza, eu respeito. E não vou fazer nada contra isso, tá ligado? Isso aí é normal, a gente tem que aceitar ideias diferentes e tal. Só que se vir com ofensa ou com algum preconceito, alguma coisa assim, eu vou logo bloquear e o cara vai ficar falando sozinho. Então tá, acho que deu pra me explicar aí. Então é isso aí, galera. Valeu, o Gaspar vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Tem live sempre aí do servidor novo. Vamos que vamos. É nóis, valeu e até a próxima.